Ministério Coordenador do Assunto Econômico continua budu proposta lei NB atuhasai salário mínimo ba trabalhador serah. Antes, né, Secretário de Estado de Formação Profissional no Emprego, halaona proposta lei, quando bahasa é salário mínimo para trabalhador sira, no proposta refere, hatoona para Ministério Coordenador Assunto Econômico, atuba apresenta e reunião Conselho Ministro, rodi halo aprovação. Mebeto agora, proposta lei, né, Ministro Coordenador Assunto Econômico, Joaquim Amaral, continua budu hela no cidadão clore para Conselho Ministro, atu halo discussão no aprova. Ita kulia salari minimum nebe maka husi Konselu Nasional do Trabalho hau hanesan presidente da Konselu proposta ida nega hato ten e mai to hia terleten ita hendit pa hira hia leten kondo aprova ona sir si halo despacio tumba para ita tu aplika ba hia publik ia ta Konselu ita ia si hela mekai pa hira mekai lori tama hansa uhin da kida ne mai hamutu ko leida ne mai be ida nema kuluk salari minimu kondo bai hira sira bulu ma ami apresenta tan hansa uhin imi ita hututu si atene karik ihana informasion rumu si mekai dehan besik apresenta sira haruka hendit. Porta-voz do governo Fidelis Manuel Leite Magalhães reconhece se da auxílio proposta com a atuação de salário mínimo. Se for Fidelis Magalhães, a tua proposta ainda com a atuação de salário mínimo. Por enquanto, se dá o que discussão com o Conselho de Ministros. Antes, né, ministro de Finanças, Rui Augusto Gomes, ateten, hasai salário mínimo para trabalhador sira, se afetamos para veterano sira, também tem que hasaimos subvenção para veterano sira. Proposta do CFOP atu hasai salário mínimo trabalhador sira, hasai husi dólar atus ida sanulu resin lima, ba dólar atus ida tolu nulu resin lima cada mensal. Agustin da Costa, Celina Lopes, GMN.